Porque é uma coisa importante para falar assim, que tem muita gente que tem moto, mas o cara tem moto e fala, porra, mas a minha vibe não é, né? A minha vibe não é viajar. Eu gosto de fazer um rolezinho de 150, 200, 250 quilômetros. Quando eu faço uma viagem longa, eu faço 400 quilômetros. Só que depois, com o tempo, tem pessoas que ficam nessa a vida inteira. Só que tem gente que começa a falar, porra, peraí, pô, dá para aumentar um pouquinho mais, dá para aumentar um pouquinho. Oh, pô, isso aqui é gostoso, né? Aí, cara, o bicho quando pega, fudeu, né, cara? Depois pega o gosto, ele não quer saber de outra Não coisa, quer cara. saber de outra coisa. Ah, eu tenho o Helder, meu tio, ele sempre andou de moto, gosta de moto. Aí ficou um tempo sem, comprou de novo. Mas ele é desses, que eu sempre quando eu falo pra ele, cara, tenho vontade de, pô, conhecer outros lugares, e lugares mais longos, ir pra fora. Aí fala, ah, não me atrai. Não tem, pra mim, eu não vejo graça, tipo, não acho que vai valer a pena. E aí ele não, ele gosta de ir pra Serra da Canastra, viaja aqui por aqui, mas não atrai a viagem, não. Não é explorador, vamos É. dizer assim. E aí do Atacama, Felipe, é que você fez o rolê para Atacama com os quatro caras, tudo, fez o rolê. Quando você voltou do Atacama, já veio a chave assim, porra, vou para lá. Não, aí, paralelo a isso, eu já tava pesquisando tudo que eu podia conhecer de moto, né? Ah, você já E tava já, já. depois que eu desci de Esporte para Uruguai, eu falei, não, calma aí. O que eu mais posso fazer aqui? Pô, salada de Uyuni, já fui vendo todos os destinos, mas de Esporte não vai dar. Aí já peguei a FX. Até então você não gravava nada ainda.